bonito, sarado. Saúde em dia, disposição e autoestima lá em cima. Quem não quer esbanjar energia de quebra uma barriga de tanquinho? Eu sou nutricionista e aí a gente busca ainda muito mais, né? Tá alinhando a alimentação e atividade física, porque afinal, nosso corpo também é o nosso cartão de visitas, né? A minha meta é a Poliane. Te olha e já fala, é aquele isso, corpo. Eu tô treinando com ela por isso. Eu fico olhando todo dia e vou, não, um dia eu chego lá. Essa é a Poliana, musa fitness, ela que incentiva a mulherada a malhar. Tô sempre incentivando cada dia mais as minhas alunas, né? Pra estar buscando não só como estética, como a saúde também, voltada mais pra saúde também, que é bom também. Ah, vamos combinar, gente. É um pouco de genética também, não é possível, né? É, então, eu treino já há 17 anos, né? Viu? 17 anos já treinando. Tenho dois filhos e... Ah, não! Não. Musa Fitness, esse corpo tem dois filhos? Tenho dois filhos e participei do primeiro campeonato agora. Meu primeiro concurso foi agora em dezembro, dia 15 de dezembro, onde eu ganhei na minha categoria, que foi Musa Master, né? Por causa da idade, de acima de 35 anos. E eu tô correndo agora atrás de outros títulos também, que vai ter agora em abril, se não me engano, vai ter Miss Fitness, Garota Fitness também. E agora, pra mim, eu não paro mais, é só o começo. A desculpa de muita gente é a falta de tempo, mas hoje em dia dá para treinar sem nem colocar os pés na rua. Ter uma academia no prédio facilita. Por isso, os condomínios residenciais estão investindo mais nessas estruturas, porque as pessoas querem poder ter a facilidade e segurança de praticarem atividade física sem sair de casa. A Fátima desce para a academia do prédio e leva a Alice junto. Enquanto ela treina, a gatinha aproveita para passear pelo condomínio. Eu desço, aqui tem várias modalidades, né? Eu posso praticar todas as modalidades, porque é parte do condomínio, e aí a gatinha fica passeando mesmo. Academia dentro de condomínio é uma facilidade muito grande. Treinar em casa é tendência, por isso muitos profissionais investem na assessoria fitness para os moradores de condomínios. Além de aulas coletivas, o educador físico orienta o aluno sobre a forma correta de praticar o exercício. É importante ter a orientação de profissional justamente porque muitas pessoas se lesionam pegando exercício de internet, sem uma correção correta de um professor que está ali mostrando, explicando o exercício corretamente, a respiração, como fazer, como executar, a extensão, a flexão correta do movimento, a amplitude adequada, a rotação e a flexão de um joelho, uma articulação em si. Então é super importante a valorização do profissional de educação física. O morador acaba chamando o outro e as aulas do condomínio ficam cheias. O Silas era sedentário, não ligava muito para a saúde. Quando mudou para um prédio com academia, perdeu 30 quilos e hoje é campeão de levantamento de peso. Para você deslocar até uma academia, se você vai de carro, então você tem que entender, descer até a garagem, pegar o carro, ligar, ir até a academia, depois voltar e tudo. Aqui eu só desço do meu prédio, já estou na academia aqui mesmo no meu prédio, sem sair praticamente de casa, e depois quando acaba eu já subo, eu não gasto tempo para vir e voltar, é só o tempo realmente de treino. Minha saúde vai muito bem e ainda além disso eu descobri um esporte que eu não conhecia, que é o levantamento de peso.